Olá pessoal, tudo bem? Nós vamos agora para uma atividade de Sociedade e Natureza. A atividade de hoje é continuação da semana passada. Então vamos lá. Saiba mais. O que é inventário? Inventário é um levantamento, uma listagem descritiva dos bens, ou melhor, patrimônio, de uma pessoa ou de uma instituição. Exemplos de patrimônios. Os patrimônios eles podem ser materiais, uma obra de arte, um museu, ou podem ser imateriais, saberes, festas. Então vamos lá. Letra E. Que outros patrimônios materiais e imateriais vocês conhecem? Preencham o quadro abaixo de acordo com a orientação do professor. Então, aqui nós temos uma tabelinha semelhante à que eu li em cima, né? E vocês vão ter que fazer a lista dos patrimônios materiais e imateriais que vocês conhecem. Lembrando que para essa atividade vocês podem pesquisar na internet, vocês podem perguntar para o papai, para a mamãe, para o irmão mais velho. Então, as ajudas podem ser infinitas, tá bom? Podem pesquisar livros que vocês tenham em casa para chegar às respostas. Vou só dar uma dica. Material é tudo aquilo que eu posso pegar, que eu posso ver, né? E o imaterial eu não posso pegar, mas eu posso sentir. Eu sei que ele existe, né? Eu consigo saber, vejo informações deles, como por exemplo o que deu aqui, ó. Por exemplo, saberes. Eu sei que eles existem, mas ele não é material, não dá para eu pegar. São informações que são passadas com o tempo, que são conversas. As festas, elas são imateriais, porque eu sei que elas existem, mas eu não posso pegar. Eu posso usar, posso participar, mas ela não fica ali, né? Agora, uma obra de arte, ela é material, eu vejo, eu toco. Um museu, né? Ele existe, ele está ali, ele é concreto. Uma foto, são exemplos de materiais. Imateriais são esses outros exemplos. Sabendo desses exemplos, vocês vão completar aqui, lembrando que também podem ir para a internet fazer algumas pesquisas, tá certo? Letra F. Vamos inventariar os patrimônios materiais e imateriais presentes em um museu? A imagem a seguir mostra um exemplo de ficha material para o inventário. Observe com atenção. Então, vamos lá para a próxima página. E aqui nós temos uma ficha de material para inventário. O material, a observação que a gente tem que fazer é uma obra de arte, né? E aí a ficha tem autor, Pedro Américo, data 1888, gênero é uma pintura histórica, técnica é óleo sobre a tela, dimensões é o tamanho dessa obra de arte, 415 centímetros por 760 centímetros, e a localização, que é onde essa obra está. Ela está no Museu Paulista da USP, em São Paulo. Seguindo o modelo do exemplo que vocês viram aqui, vocês vão fazer a ficha do inventário do hino da Independência. Então, aqui tem o hino da Independência, vou até diminuir aqui um pouquinho para aparecer a maior parte, né, do hino. Então, quem foi o autor do hino? Em que data que ele foi criado? Qual é o gênero? Qual é a técnica? Qual a duração? E qual a origem? Vocês vão fazer sobre o hino da Independência, certo? Então, vamos aqui a mais informações. Aqui, ó, eles trazem algumas fontes de pesquisa para que vocês possam responder sobre o inventário. Então, tem aqui, ó, título, hino da Independência coral, autor Dom Pedro I, categoria hinos, idioma português, instituição parceiro, Ministério da Educação. Aí tem aqui, ó, o hino da Independência é uma canção patriótica oficial comemorando a declaração da independência do Brasil, composta em 1822 por Dom Pedro I. A letra foi escrita pelo poeta Evaristo da Veiga. Hino da Independência do Brasil, se vocês colocarem esse link, vai dar para ouvir o hino. E olha lá, e vão responder aqui essas questões. Vocês conhecem outro patrimônio cultural, material ou imaterial que gostariam de pesquisar? Então, se vocês têm algum aí que vocês gostariam de pesquisar, vocês vão fazer a pesquisa e vão colocar aí para mim. Pode ser um da escolha de vocês agora, tá bom? Ah, eu quero pesquisar sobre um patrimônio imaterial que é a festa junina. Então, coloca aí, faz a fichinha de vocês sobre a festa junina, tá certo?
E aí, vocês vão guardar os conhecimentos de vocês para a próxima aula. Como que vai ser isso? Vocês vão mandar a foto da atividade de vocês para mim. Quando a gente tiver todo mundo aqui na aula, aqui na escola, a gente vai fazer uma apresentação sobre isso, tá certo? E aqui nós temos um texto para leitura complementar. Museu Paulista. O museu possui um edifício histórico localizado no Parque da Independência, no bairro do Ipiranga, na cidade de São Paulo. É muito conhecido com o nome de Museu do Ipiranga, porém seu nome oficial é Museu Paulista da Universidade de São Paulo. Sua coleção envolve doações, aquisições ou coleta de campo, bem como documentos conservados fisicamente para fonte de pesquisa. O Museu Paulista foi inaugurado em 7 de setembro de 1895 como Museu de História Natural e marco representativo da independência da história do Brasil e paulista no período do centenário da independência. Em 1922, foi realizado um trabalho com o acervo histórico da instituição. Formaram-se novos acervos com destaque para a história de São Paulo. Atualmente, o Museu Paulista possui um acervo de mais de 450 mil unidades, entre objetos, iconografia, documentação textual do século XVII até meados do século XX, que são muito significativos para a compreensão da sociedade brasileira, especialmente no que se refere à história paulista. Ele conta com uma equipe especializada de curadoria. Então, esse texto aqui ele é complementar, ele foi só para vocês saberem um pouquinho sobre o museu, tá certo? Estou do lado de cá, guardando as fotos das atividades bem caprichadas de vocês.